This video is brought to you by G2A.com. Puxa, pessoal, daqui até cá se vemos, pessoal, desta vez de CSGO. Overwatch. E why the fuck é que eu estou sem overlay da web? Why the fuck? Perguntam-me vocês. Why the fuck? Bang! Aí está. Ah, isto bugou, desculpem lá. Bah, para lá, pessoal, estamos aqui então para mais um Overwatch. Felizmente vai ser aqui no Catch e não é das 2 outra vez. Bem, o nosso The Suspect 1-1, também só na primeira rondinha, mas estamos agora a ver a segunda ronda. Vamos ver como é que isto corre. Se vocês gostam do Overwatch, mega likezão, pessoal. Se querem CS já sabem, G2A, tem muitas parcerias na descrição, vocês já sabem como é que é. Bem, vamos ver então aqui o nosso Overwatch 5. Para já, primeiro tiro, matou um bot, não foi nada demais, nem sequer deu pré-fire nem nada disso. Vamos avaliar aqui a situation. Não se esqueçam de comentarem, claro, no final do vídeo, o que é que vocês acharam, se o gajo está a chitar, se não está, blá blá blá, vocês já sabem, essas coisas. Muitos steps no connector e ele sabe disso. Nada de pre-fire. 3 kills para já que ele fez easy, nada de pre-fire. Os gajos nem muito lhe acertaram. Tem a bomba drop. Okay. Ele aqui podia saber que o último estava pelo menos, não connector, mas se calhar vinha connector, porque um dos teammates tinha visto ali nas toilets, por isso ele sabia que possivelmente vinha connector. Nada de mais, 4 kills, não vi nada especial, não vi pre-fires, nada para tapar paredes nem nada, por isso em princípio o chefe está limpinho, para já, né? Para já. Já vamos ver. Aqui a flashar monstro outra vez, a entrar. Outra boa kill, eu acho que os gajos já são grandes chefes, é que os gajos nem muito acertam. Acertaram agora. Acabou por morrer, com a mesma pena especial até agora. Muito estranho. Agora em vez de monstro vai aqui para as águas. Ia tentar furar, acertou uns hits no companheiro de equipa, também acertou uns hits no TE, pelo menos pareceu-me. Vamos lançar uma nendezinha, nem sequer está lá ninguém, mas está a mandar nade. Ok, para já, muitos indícios que o gajo não tem um alec. Não me parece. Também nem é cedo. Só agora que eles entraram A e que ele saiu da sua posição no B. Vamos jogando, aqui a dar um bocado de rush. Tem um gajo à esquerda, nem sequer olhou para lá, não viu. Pá, muito sinceramente, acho que não tem mesmo nada, pá. Só se ele os ligar depois, porque para agora nada mesmo, pá. Nota-se bem que o gajo não tem um alec, não tem assistência de aim. Nada mesmo. Scripts. Não está a perturbar o jogo, só ali sem querer deu um bocado de TK na Dora há bocado no connector, mas foi sem querer. Bem, o gajo aqui picou monstro. Flashou. Não está lá ninguém, mas tem arma para ele. Sempre a jogar calmamente, a acampar. Como deve ser. Checar aqui o túnel. Checar se eles estão no connector. Não estão bem entrar, vai levar uma sarda. Não, conseguiu picar um. Depois morreu para o outro. Ah, não, acho que ele esteja. Ele está a jogar fixe, não está a fazer sinal social, mas está a jogar fixe. Há bocado aquelas kills P90 fez mais fáceis para ele mesmo. Aqui a B short agora. Os gajos estão 3 túneis já. 4 túneis, 4 túneis. Está apenas um nas águas. Vai ser complicado. Ele já sabe que eles entraram. Furou, não conseguiu picar. Picou agora. Já viu este. Furou, não, foi este que tinha furado e acabou por morrer. Ah, não tem nada especial, mas juro que não estou a perceber porque é que este gajo foi reportado. Não estou mesmo a entender, ele está a 8-5 de score, está um score mais ou menos bacana. Mas não acho que... Não vi ainda nada que mostrasse tipo alguma cena que ele pudesse estar a chitar. Nem percebo o report neste gajo, muito sinceramente. Smoke.
Aqui dois long. Acertou. Bom single aqui, quase sem querer, que ele nem sabia que estava ali o gajo. O outro matou o outro, bem jogado. Vai picar a arma. Não, que eles também não tinham. Já sabem que o último está connector. Aquele CT, sabe? Oi. Escapou-se aqui. A ir atrás dele rápido. E boa pique. Ele não deu um tiro da AW, mas não acertou. Se ele tivesse acertado, tinha picado. Ok, vai mudar de posição agora pela primeira vez. Esteve sempre no B até agora. Agora vai de OP. Vai ver aqui a fonte, hein? Será? Tem um só. Está smokado. Já levou um. Caraca, velho. Levou alta sarda que nem foi bom. Da AW. Foi. Ixi, que timing. Quando ele deixou de secar foi quando o gajo passou. Eu pensei que está ali um. Ele levou um tiro da AW. Ele sabe que está para aqui um. Vai checar playground. Não tem ninguém. Vai checar o T agora, com certeza. Exatamente. Boa pick, sim senhor. Segunda boa pick. Terceira boa pick. Nada demais. Ele só está a fazer a apontar para lá e eles apareceram. Nada demais mesmo. Nada demais. Está a jogar muito bem. Eles estão a aparecer, ele mata, ó. Passou um, não apanhou e ganda tiro. Ganda tiro. Jogou bem ali. Se calhar foi reportado por causa dali. Eles pensaram que ele tivesse algum tipo de oleco ou assim. Mas ele jogou muito bem. Foi simples, os gajos apareciam. No tempo de reação que ele tinha da reload a uma bala, era o tempo de reação deles aparecerem e calhou tudo em timings perfeitos para ele. Boa pico no short. Tentou picar na smoke, não conseguiu. Vai mandar uma granada para o Toxic, mas não estava lá ninguém, por isso não afetou. Aqui checar cantos, checar site, checar Toxic. Não vê ninguém, sabe que está um à beira do túnel. Vai meter uma smoke. Bem jogado aqui. Oi, estava ali um. Mandou uma flame. Está aqui outro. Conseguiu dar a pick, vai para o defuse e está GG. Muito sinceramente, acho que acaba aqui o Overwatch. Não tem, na minha opinião, não tem mesmo nada. Está completamente limpinho, Zé. Já sério, limpinho. Nada demais. O gajo jogou fixe, teve ali umas boas jogadas, algumas boas chegadas easy também, mas completamente limpo. Não sei. Digam aí o que é que vocês acham e se gostaram. E se acharam que também não estava a chegar? Eu acho que não. Vamos para o segundo Overwatch, já volto. Até já. Let's go, my friends. Vamos lá avaliar aqui o nosso segundo caso. Primeiro, pareceu mais limpinho com o meu rabinho. Mas vamos ver agora o segundo, se também está limpinho como o rabinho, ou sujo como o rabo de muita gente. Vá, bora lá. Por favor, não calhes das toys, eu estou farto de ver das toys, please, tudo menos das toys, please. Yeah, outro mapa, nice, cash, ronda 3, nosso suspect 4-1, ok, nada mal, duas rondinhas, matou logo 4, ok, bacana, vamos lá ver. Percentagem de headshots, néria, 0%, não matou nenhum com headshot. Olha, isto é um bom spot, hein? Fora de tanga, chegar aqui e acampar aqui é um bom spot, se forem rápidos. Porque os T's ao avançarem não conseguem ver. Um spot engraçado aqui. Ok, ele está acampado, não está a sair do seu spot. Mesmo os T's não estão nenhum no A. Estão todos meio e um a abrir do B. Decido avançar aqui um kit. Mirar aqui para a entrada do main, se tivesse algum. Direita, esquerda, acho que acaba. Já vi um no boost. Deu para ver ali as costas de um no boost, facilmente. Deu mesmo para ver. Ok, boa pique. Estão nas costas. Boa pique. Estava a sor das costas. Foi só um hitzinho. E aqui um headshot. Ficou um. Teve um bocado de caga, mas jogou bem. Até porque este gajo aqui atrás podia ter matado facilmente com a W. Só que não tentou sequer dar a W. Foi de pistola. Está com um score bastante bom, 8-1 em 3 rondas, é bastante bom mesmo. Ui, eles vêm main agora, ele vai fazer a mesma tática de pass quick e vem. Vai aqui esperar por um, ui, se eles dão rush, já foi ele, já foi. Yeah, já foi. O problema disto é que ele também estava sozinho lá. Ou seja, a equipa completamente cagou para ele. Ele estava totalmente sozinho lá, descoberto mesmo, era aí meio easy pick mesmo. Ok, agora vai defender Catwalk, aqui vai fazer um bunny opposite, mas não parece scripts. Ok, está a gente meio já, que já deitaram abaixo o CT do meio.
Mesmo assim, ele continua a defender main, embora não esteja lá nenhum. O B está totalmente livre. Sempre checa a main, não deixa de checar a main. Pica aqui boa. Foi quase carregador todo, mas picou, é o que interessa. Smoke agora aqui main, para estar aqui mais um pouco à vontade. Se calhar tem ali a bomba drop, não sei se ele reparou. Será que ele reparou? O pico, o gajo manda o flash, era previsível que entrasse. Bem jogado, sim senhor. Mesmo assim continua aqui a checar a main e agora sim está um main dop. Vai aqui checar em cima, está um em cima. Bom tiro, boa reação. Os T's parecem ser um bocadinho lentos. E o outro picou no main, ok, bem jogado a parte dele. Eu já não estou a ver nada especial. Está a jogar bem, calmamente, passivamente. Eles estão a jogar um bocado à crazy beats, terroristas. E estão a perder. Smokezinho aí para o main, vai para o catwall, que há bocado correu-lhe bem, vai repetir a mesma coisinha. Eles praticamente estão meio e B. Ninguém a vir main, mais uma vez. Mesmo assim ele fica a proteger o main. Passou um para o CT, por causa deve ter havido comunicação na equipa, só que esse CT já está no IBAN do B. Já vai ser uma run difícil para eles. Aliás, é impossível praticamente. Uma smoke aqui, ele estava à espera de um rush, já ouviu o step, sabe que está ao meio. Muito bem jogado aqui, esperou pela pick, passou pela smoke. Ele está a ouvir que tem outra ali. Bem jogado, muito bem picado. Este gajo joga bem. Passivamente, calmamente, atento aos tempos. Joga bem o gajo. Checou aqui os cantos todos. Sempre a checar cantos. Enganou-se na flash. A repetir. Aqui a flashar de repente. E para a zona de headshot. Mata o outro. Ui, está dele. Está dele. Muito bem jogado. Muito bem jogado. Ainda matou, muito bem jogado. E não está a cheitar. Muito bem jogado, sim senhor. E o gajo da outra equipa tinha matado 4. Ele fez clutch mais ace, 1 contra 5. Muito bem jogado mesmo. Nossa senhora, este gajo jogou de Tóteo. Não está a cheitar, mano. Não está mesmo a cheitar. Nota-se que não está a cheitar. O gajo jogou, foi muito bem. Até dá gosto. Até dá gosto ver este gajo jogar. Fala sério. Jogo que estou a fazer com mais gosto. Em termos de gajos que não está a cheitar e a jogar bem. O gajo está a playar mesmo bem, passivo, mantém-se no site, mantém-se na sua posição, sempre a defender. Boas picas. Nada de correrias. Sim senhor, este gajo joga muito bem. Ok, já entraram B, já viram a bomba no B. Ele vai tentar dar rotate, sempre aqui com atenção ao meio. Apontar para as bands, checar aqui. Ver se algum bem no meio assim, out of nowhere. Vai entrar bem, está um bocado perigoso, mas ele vai lá. Será que está ali algum? Aqui a esperar que apareça um. Apareceu, ficou. É um spot super previsível aquilo, a sério. Super previsível. Checar a Toxic, não está lá ninguém para ele. Ali o CT dele. O outro está site. Já viu o Toxic, já viu um Toxic. Que ele foi picado. Ele agora defusa. O outro defusa e ele protege. E bem jogado mais uma vez. Este gajo joga muito bem, mas o gajo joga mesmo fixe. Não sei se será uma Smurf Seat ou se é o jogo que lhe está a correr mesmo bem. Sei que ele está a jogar pacotes mesmo. Está a jogar muito bem mesmo. A mim não vejo nada que ele esteja a citar. Nem recoil, massa, nem scripts, rollback, assistências, qualquer tipo de assistência tem, não vejo nada disso. Ok, agora finalmente vem um main.
Ele sabe que está aqui um main ou dois, que já ouviu os steps suficientes para isso. Vai meter uma smoke no squeaky, não? Ah, distraiu-se um bocado. Distraiu-se ali um bocado, o T acabou por avançar e perderam. Foi de distração, porque ele ia fazer ali umas boas picks. Posto que ele agora já não vai para o mesmo spot. Se ele for bom jogador, não vai para o mesmo spot. Porquê? Uma coisa que eu aprendi há pouco tempo foi que quando vocês defendem um spot e morrem nesse spot, depois provavelmente os T's vão sempre verificar esse spot em primeiro. Ou seja, o que é que ele fez? Mudou logo de spot, que é para eles não irem picá-lo ali. Não pensarem que ele está ali em cima acampado outra vez. Continua aqui à espera do main. Eu jogar muito passivo. Ele sabe que está um no boost, que está farto do build. Aqui bastante hold por parte de ambas as equipas. Entrou um meio, highway, matou os dois. Ele sabe que vai ter que tentar proteger. Boa pico, tem outro. Já levou dois headshots. Conseguiu ainda picar, bem jogado. Ficou a 2 de HP, está complicado. Se a equipa dele não meter a ronda, dificilmente ele mete. Fechou main, checou, não está ninguém. Vai rodar para o B? Não, vai dar save, com certeza. Já não consegue fazer nada aqui ele. Acabou. Mas esqueci, sou ele que está jogando aqui. Mas deixa só ver aqui. Só vai... Ah, ele tem a bomba drop. Já deu para o B que o gajo está lá no highway. Já deu para o B. Ele não ouviu? Deu para o B. Vai ser picado se tiver. Não. Ele está a dar save, simplesmente. Ah, no T-side também está um gajo a jogar tótil. A bem dizer, são dois a jogar tótil contra... Cepos, isto cá para mim, assim, de gás, de maneira que eles jogam isso, isto é um jogo de golds e dois smurfs. De certeza, um jogo para aí de gold 3, gold 4, gold 2, por aí. E o tanto o da Suspect como o Octopod da outra equipa são dois smurfs, com a certeza. Eles têm bom aim, são rápidos, os da outra equipa nota-se que são lentos, a não ser o Octopus. Por isso cá para mim é mesmo isso, com a certeza, duas smurfsitas. Ok, é bem, hoje ainda não vimos nenhum cheater. Primeiro estava limpo, este para mim também está. Ou com a bomba drop, que não, ali com a bomba, olha a bomba cá para baixo. Ele se engana spot, ele precisa que venham ajudar. Que ele tem ali a bomba dropada. Mudou de lado mais uma vez, porquê? Porque eles sabem que ele estava ali, não sabem que ele está aqui. Exatamente, estão a ver como eles pensaram que ele estava ali. Este gajo joga bem, muito bem mesmo. Pensa bem. Sabe que ali matou, mudou logo de lado, que é para eles pensarem que o gajo iam entrar a disparar para ali, tal como o gajo fez, ele pica nas costas, bem jogado. Ele tem a bomba, simplesmente está aqui a ficar a acampar à espera deles. Tem a bomba, não precisa sair dali. Este gajo joga mesmo fixe, por acaso. Deve ser a águia lendária por aí. O gajo tem bom aim, joga fixe, joga passivo. Checa a boost, chegou agora um, está dele, perfeitamente. Aqui um pouco fail, mas acabou por conseguir picar. O último está squeaky. Mesmo assim ele não sai daqui. Tem a bomba, por isso não há problema. Ele checa a B, vê se não vem pelas costas. Não, já sabe que ele está no main. Vai esperar aqui por ele no main. Eu pensei que ele vai sair aqui, mas não. O gajo está a dar a volta para o outro lado. Vai subir para o catwalk, será? Dá-me ideia que sim. Exatamente. Não, vai para a bomba drop. O gajo não apareceu ali, ele confia. Deu para ouvir já steps. Deu para ouvir steps que ele foi para o main. Deu para ouvir perfeitamente. Não sei se ele ouviu, mas deu para ouvir. Ele está a op, por isso ele vai dar save à op 10 segundos. Seria estúpido se ele tentasse. Ah, na minha opinião, este gajo está mesmo limpinho, fora de tanga, mano. Não tem qualquer tipo de dúvida. Tem grande score, sem dúvida. 24-4, percentagem de headshots 41, que é mau, mas mais uma vez, hoje é o segundo player que, na minha opinião, está limpinho. Digam aí vocês o que é que acharam. Eu vou esperar para o terceiro overwatch e já volto, ok, pessoal? Let's fucking go! Overwatch, siga! É o terceiro. Vamos lá ver se vamos ter um cheater ou não. Vai ter que ser D2 para ser um cheater. Vai ter que ser Dust2 para ser um cheater, manos. Vai ter que ser. Querem ver Dust2? Bem, cache! O jogo está 10-6. Está a ganhar. E o nosso amigo Suspect 17-11. Vamos nós a ver. Aqui um bunny hop que não sei se não consegui reparar se foi script ou não. Ele está 17-11.
17-11, né? 17-11, exatamente. Na primeira, em Cityside, teve 43% de headshots, o que não foi assim uma coisa. Uou! Mas é bom, é bom. Kill da B, a equipa está toda no A, incluindo a bomba. Bom tiro. Ele ouviu a descer, mas não ouviu ir para as ventas. Porque é que ele depois mirou só à direita? Um bocado para o Irad. E agora está a avançar um bocado à vontade, quando teve sempre a acampar. Praticamente nem esperou, fez o scope e nem esperou. Fez o scope novamente, nem esperou. Reparem que ele não está a esperar nenhuma vez, está sempre mesmo YOLO. Ok, por um segundo praticamente, mas perdeu a ronda, por um segundo para aí. Tiro já à sorte apenas, ver se furava alguém ou assim, ou se acertava em alguém. Este aqui sinceramente não me está a colar muito bem. Aquele lá bocado foi bem da lente para o B, quando estavam os outros dois. Agora avançou até aí picar o gajo. Praticamente aquele chocou peixe mesmo ali super rápidos, como se soubesse onde é que eles estivessem. Isso, ó, estes scopes super rápidos. Até estou para ver se ele vai fazer scope para a direita. Não, mas abaixou-se, reparam que ele abaixou-se, porquê? Ele não abaixou, ele não queria, eu cá para mim ele não queria dar a real cana, porque ele ainda se abaixou ali, mas vamos ver, vamos ver. Acho que ele tem scripts bunny-hop também. Está-me a parecer que ele faz bunny-hop demasiado fácil. Out of nowhere virou-se para trás de Eagle e esperou por aqueles. E não deu para ouvir, só depois quando eles começaram a correr, mas já estava ele virado para lá. Já começa a ser algumas coisinhas a acumular. Aqui a fazer barulho, não sei porquê, de propósito. Cheira-me que ele tenha scripts de bunny-hop. Está mesmo a aparecer, da maneira que ele o faz.
Este aqui está-me a parecer que tem um alenque. Não checa à esquerda, não checa à direita. Não checa o cimento, não olhou para o CT e vai direitinho ao Akan, onde estão os dois. Ei, what the fuck? Aquela cena na parede que ele fez, ainda para mais, what the fuck? Tipo como quem diz está ali, what the fuck? Cheira-me que este tenha mesmo o Alec. Cheira-me que sim. E maciste não, mas o Alec, umas criptinhas de Benioff. Está-me a querer parecer. Queria que ele desse mais aquela real cana. Muito estranho, mas para já não tenho 100% de certeza. Também não percebo, estou 4 CTs vivos e não estava dentro do site B. Quase que como apontou pela parede para o gajo, deu um bocado de pré-fire na segunda vez que apareceu o CT. Não sei, este está foda de perceber, sinceramente. Sinceramente, este está foda de perceber. Sem visão conseguiu matar, porque ele não tinha visão naquele momento, tinha a granada a explodir à frente. Aquilo vou ver na sarda. Pá, não consigo ter 100% de certeza, tenho que ser sincero, não consigo ter 100% de certeza, não lhe posso dar report, mas tem-me está a aparecer aí a 5B. Oh, reparem, porque é que ele não parou de disparar? Percebem? Que eles não estavam a aparecer ainda, porque é que ele não parou de disparar? E seja isso, porque é que ele não parou de disparar? Podiam ser só dois a rachar, dois é normalmente o que está lá, mas ele não parou de disparar. Leva-me a crer que este tem um Alec. Ele também tenta esconder, mas leva-me a crer que sim. E agora disparou outra vez para o Altarice, que ele próprio sabia que não estava lá mais nenhum. Eu sinceramente eu não sei, eu vou arriscar aqui em scripts, aqui em auxiliares de scripts, parece-me bastante. Em Olek, mano, não tem provas suficientes, embora possa ter algumas, não tem suficientes. Isto vai ter que ser analisado por outras pessoas também. E aí vocês acharam destes terceiros? Os primeiros dois não, sem dúvida que estavam limpinhos. Agora este terceiro deixou um bocado de pé atrás, mas não sei. Digam aí o que é que vocês acharam, desde já um grande obrigado a todos, espero que vocês tenham gostado. Fiquem bem, estou aqui. Fui!